Qual a razão de você ter matado ela? Olha, cuspiu nela, seu cara. Nojo, por que você matou ela? Você matou a Aline. Matou ela e você matou seu lixo. Você tem filha? Matou, levanta a cabeça. Acabou de cuspir na Record. Levanta esse a cabeça. É o responsável de ter matado você a Aline tem filha? De 19. Você 19 tem filha? Cuspiu na Record. Você matou. Você cuspiu na minha cara. Covarde. Lixo. Por que você lixo. Fez isso, covarde? Bandido. Você destruiu uma família. Você tem filha? Responde, você não é homem?